Olá, meus amigos, aqui quem fala é o poeta Ruberval, sou proprietário da escolinha Esporte Clube CZS, no qual tem garotos de 12 a 17 anos que estão lutando por um objetivo, praticar esporte saudável. E graças a Deus nós estamos, a escolinha está situada na quadra do Cruzeirão, todas as quarta-feiras às 19 horas e domingo de manhã, 8 horas da manhã. Quero agradecer aqui a minha comissão técnica, no qual sou eu o presidente, nosso amigo Wiklas é o vice-presidente. O Paulo Roberto é o secretário, o Rafael é o treinador e o Matheus é o auxiliar técnico. Essa equipe, juntos, vamos levando a escolinha para frente. Agradecer também aqui à Associação dos Moradores do Bairro do Cruzeirão, em nome do nosso amigo Gil, que nos cedeu o espaço lá para nós. Obrigado, conto com o apoio de vocês sempre para nos apoiar e muito mais. Esse é mais um patrocinador do Carro de Mão Lanche do poeta Ruberval Messias, CZS.